Não devemos maltratar os animais. Jamais! Muito bem, Gigiu. Eu! Gigiu! Que pena bonita! Oi, mamãe, eu, Gigiu! Que coisa linda, Gigiu! Eu! Gigiu! Ana, será que se eu pegar ele vai me beliscar? Vai, né? Tu vai me beliscar, cara? Oi, meu amor! Que amor, quando tu vem com esse papo assim, eu já sei que tu quer me pegar, cara. Oi, Gigiu! Oi, Gigiu! Eu! Cadê a Nica, Gigiu? Eu! Gigiu! Eu! Galera, é o seguinte, vai rolar um sorteio top lá, ó, desse parquinho aqui, lá no Instagram... Calma, Gê, eu tô falando. Lá no Instagram do Ageu, ó, o parquinho. Em breve, várias novidades lá pra vocês. O Ageu beliscou a mãe dele, ele tá aqui, Oi, ó. Oi, meu amor. Agora ele tá com esse papo de meu amor, porque ele beliscou a mãe, tá todo errado. Mas a mãe dele ama ele. Né, Gêgeu? Eita! Nossa, vai correr atrás de você disso tudo. Lindo, gente. Fedorento, gente. Vem cá, Gigiu. Gigiu, olha lá o John. Vem cá. Oi, meu amor. Oi, meu amor. Amor fedorento, amor fedorento. Pega ele, Gigiu. Vem cá. Aí, ó. Vou te ali. Ageu, pra cá, Ageu. Vem cá, Ageu. John, olha o John com o pernão correndo do Gigiu, filho. Pega ele, filho. Pega, filho. Pega, filho. Fala aqui pro pessoal ver. Olha, pessoal. Oi, meu amor. Oh, olha, vai pra lá. Ele tá. Oi, nada, vai pra lá. Deu olé, deu olé nele. Olé, uó. Olé, uó. Parará, tarará, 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 papá, vai lá. Você sabe? Tá dando olé! Tá dando olé no tio João! Olé! Ageu, pensei. Tchau, amiguinhos. Até a próxima. Vamos ver o que, que vai dar. Olha lá, azul dançando. Tarará, tarará, tarará. Esse vídeo tá legal, hein? Azul dançando, Ageu falando. Ageu correndo. Vem. Não. Vem. Não. Gente, tchau, até a próxima.